Vicente Ferrer. Olha, São Vicente Ferrer, aniversariante do próximo dia 27 de agosto. Olha aí, que maravilha. Olha, é o município da Baixada Ocidental Maranhense. Lugar que tem bastante buriti, seu Chibé. Babaçu, Jussara. É a terra do saudoso mestre Felipe do tambor do crioula. Tambor de crioula, né, gente? Um abraço a todos aí de São Vicente Ferrer. Olha, que beleza, viu, gente? Um beijo bem carinhoso.